Olá, pessoal. No vídeo de hoje eu vou mostrar para vocês como montar um terrário. Eu tenho aqui essas quatro suculentas que eu comprei. Paguei R$ 4 por cada uma delas, são lindas. Eu tenho aqui esse aquário, brita, o substrato, né? Areia e pedrinha para fazer a decoração do meu terrário. Então, vou começar. Eu vou começar colocando brita aqui no fundo. Agora eu vou colocar uma camada de areia. E agora eu vou colocar o substrato. Agora eu vou pegar minha mudinha, vou tirar ela do vasinho e vou posicionar ela aqui.
Eu posicionei todas elas aqui. Agora eu vou ajeitar a terra e depois eu vou colocar as pedrinhas para decorar o vaso. Agora eu estou decorando meu terrário. Só ir colocando as pedrinhas e ajeitando para cobrir a terra. Eu vou terminar aqui e depois eu volto para mostrar para vocês pronto. Prontinho, pessoal. Ficou assim. Eu adorei o resultado final. Ficou maravilhoso. Eu espero que vocês tenham gostado. Agora é só limpar aqui em volta, que sujou um pouquinho de terra. E pronto. Ficou lindo, né? Espero que vocês tenham gostado. Se você ainda não é inscrito, se inscreva no canal. Deixe seu joinha. Um grande beijo, fica com Deus e até o próximo vídeo. Tchau!